Voltamos aí, galera. Voltando com Assassin's Creed, é, mano. Essa novelinha mexicana tá foda, velho. Se não, não é que jogar esse jogo. É, o Giovanni tá me dando aula aqui, galera. A fase anterior, se não fosse por ruim, filhote. Claro, com certeza. Reparou, toda vez quando chega aqui, tu consegue passar as fases? É mesmo, né? Seria de mim ser você, né? Né? Opa, mais um. Como começar de novo? Sim. Um troféuzinho de leve aqui. Achei. Comprado pelo Mercado Livre. Esse não é nada. Mais um comprado pelo... Igual o maluco falou que eu comprava troféu no Mercado Livre. A gente não foi formalmente... Ah, não, mano. Essa missão aqui é muito chata, cara. Esta era, pelo menos. Gostaria de poder explicar toda essa esquisitice, mas não há muito tempo. O cara tem cara de pirata. Resumindo, você viu a minha amada Juno. E por um breve momento, achei que ela fosse ocupar esse seu corpinho jovem. Mas algo deu errado. E agora, ela está por aí de novo, à deriva. Oh, ela era magnífica. Por que ela tá parecendo um pirata, velho? De uma raça de criaturas lindas, maravilhosas. Eles criaram a sua raça. Sabia disso? Seu povo eram suas ferramentas. Nossa. Isso é o que vocês sempre foram. Essa missão aqui, explicando a casinha nesse laboratório. Um dia, é um saco. Sabe, pois o mundo está quase pronto para o seu retorno. Que lá é tipo você tá em coma, tá ligado? Pronto. Mas eles são muito bons. Ah, pode causar, já. Que novidade pra tu? Aí vem eles. Os templários. Ou talvez sejam os assassinos desta vez. Idiotas, todos eles. Eu invejo você. Mulher, sabe quanto a RTX? Giovanni, tá gravando lá que tornou possível meu renascimento como uma dessas coisas. Bruxão, fique de costas! Agora! Ele tem uma arma. Leve-me para o cinza, minha amada! Sou seu instrumento! Abaixe a arma! Largue! Larga a arma! Limpo, limpo! Chequem os sinais. Está sangrando demais. Chequem a vítima. Você está bem? Dá para me ouvir? Olá, fale comigo. Você está bem? Aí está você, graças a Deus. Está tudo bem? Sua aparência é boa. Consegue se levantar? Ótimo. Tente andar um pouco. Só está faltando um pouco de... O médico esteve aqui. Ele disse para não se preocupar. Que o líquido na seringa estava longe de ser letal. Me sinto péssima com tudo isso. Tudo. Porra, aqui, mano. Todas as evidências apontavam para você, mas era o John desde o início. As coisas que encontramos no computador dele. Qualquer coisa que precisar, vamos fornecer você mesmo. Esse vidro aí, velho. Max, tá maluco? Nisso, nosso trailer está pronto. Cara, eu só fazia peça um carro, mano. Eu lhe devo isso. Máquina de café. Aí, mano! Tá? Carreguei no seu banco de dados. Olha que maneiro, velho. Pode assisti-lo aqui, ou no seu ânimo. Os livros. Você vai adorar. Ele captura muito bem a essência daquela era. Maneiro, né? Então se cuida. Mais uma vez. Eu já vi esses livros já na Saraiva, já. Algum livro desse. Em um mundo onde piratas controlam os mares, esses homens irão descobrir que nada é sagrado e todos estão comprometidos. Com Barba Negra morreu. Saques e mulheres. Olá, senhoras. Neste verão, a Abstergo Entertainment convida você a embarcar numa aventura inesquecível. Então, afie seu sabre, faça brilhar o seu gancho e navegue com os demônios do Caribe. Essa experiência virtual não foi classificada. Demônio carinho. Olha, mas tu entendeu o que que acontece nesse jogo aí? Nesse jogo, essa aqui que é a vida real, tá vendo? Aí a gente entra em coma pra poder... Tipo Matrix, tá ligado? Pra reviver as memórias, pra poder criar um programa pra pessoa
reviver aquela situação, entendeu? Cadê, mano? Não começa, não? Não? Falou. Ué? Bad boy. What can I do? Ué, qual foi, mano? Tem que ir lá na máquina de novo, cara. Na máquina de shots. Anotações. Lê, Max, tá lendo tudo aí? Cara, eu sou jogador, que cara. Que isso? Essa é a minha história. Aí, o Barba Negra. Pô, lutão. Ai, foi muito foda a luta que ele morreu, mano. Não, ele é meu parceiro, pô. A gente tava guerreando. A gente tava guerreando junto. Porra, nós enfrentamos um navio. Nós enfrentamos um navio enorme, tá ligado? Aí a gente invadimos o navio, mas era muito soldado, mano. Nesse soldado eu achei que eu perdi. Eu achei que ele morreu por causa de mim, né? Porque eu não tava conseguindo manter o combate, mano. Porra, é 4, 5 em cima de mim, lutando ao mesmo tempo. Meu irmão, tem que parar nessa porra. É realmente uma pena que nosso contato infiltrado era um. Como é que eu posso dizer? Fanático é a melhor palavra, eu acho. Tá difícil achar alguém. Isso aqui é o meu, porra. Não. É o meu? Eu tinha duas bonecas assim? Ah, não, esse é o meu. Olha, na minha memória. Obviamente, nossa, é um saco ficar nesse aqui, cara. Bora, meu filho, libera pra mim voltar pro mundo virtual lá, caralho. Apagada essa, tá dando 3 mil porrada de distância. Como assim, ué? Tem que subir a escada, mano. Sai, ô gordo do caralho. Caralho, banheiro. O bagulho nem espelho não existe mais, é tudo virtual, mano. Isso aqui é um mijadouro? Mickey, que é essa porra? Mictório, né? Mictório é aquele cara, lutador. Aquele maluco, tá ligado? Só mexe cabelo. McGregor, Mictório! É, tá falando um crime. Tá mesmo, a mina tá rindo de risada. Tá no carro, mano. Mano, eu quero saber por que essa porra tá dando 3 mil e pouco quilômetros. Eu tenho que ir, mano. Ó, esse aqui é de alguém, tá vendo? Ih, já passei por essa porra já. Cara, pensei que era um 360 ali de lado. Vai ser o Google, né? Trabalha no Google, né? Exit. Ah, deve ser Exit. Exit. Cadê? Tu queria trabalhar no Google? Eu não. Por quê? Google aqui. Pai, eu trabalho no Google aqui já, tá maluco? Google, pô. Hã? Pesquisando? Pesquisando o que, cara? Tá maluco? Tá no Google pesquisando, pô. Pesquisando o que? Pesquisando. Detonado? Pô. Mano, what the f... Caralho. Não vou te falar o que eu vou fazer, porque... Já fiquei pra cá. Era só sintonizar ali. Ih, agora tem senha. Agora que papagaia dessa ali? Tá lascado. Doideira isso aqui, não, mano? Só no verde, né? Que
entendi. O verde pode ser infinito, já. Vou tentar voltar um pouco aqui. Bagulho estranho, ó. Mano, não entendi essa porra aqui não, filho. Deixa eu ver aqui. Objetivo, faça os dados se moverem em uma repetição infinita ao redor da esfera. Nossa. Entendi, eu tenho que fazer ela entrar em círculo contínuo, né? Na verde. Na verde, entendeu? Quando ela bate na bola, ela bate na bola. É. Toma na peida, porra. Pô, funcionei duas vezes, hein? É jogador, hein? Imagina se não fosse. Jogador, passei, cara. Passou de boa, mano. Caraca, cara. Timestamp August 16th, 2013. The following audio clips were selected from over 160 hours of reel-to-reel tape found in the residence of the late Dr. Warren Diddick following his murder in December 2012. According to labels on the tape's canisters, these recordings were made over a 14-month period between 1980 and 1981 without the consent of their primary subject, Mrs. Eileen Bock, a colleague of Dr. Vidic's and the... Qual foi agora? Posso entrar no mundo pirata? Que maravilha. Era pra mim ter entrado aqui? Não, tá sintonizado. Também tô achando também, vou perguntar pra ela o que não tá entrando aqui. Que papagaiado de lugar esse aqui, mano? Servidor? Opa, tem acesso a tudo agora? Caralho. Zerou, pô. Mais um zerado no canal. Número 935. Tá parecido. Né? Aí, foi. Cagada. Já falar que tu parou raciocinando. Sou jogador de Silent Hill, cara. Sou jogador de Silent Hill, cara. Só isso que eu te falo só. Zerou 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, tudo, tudo no canal. Tudo. Ué, tô acessando as câmeras, que porra pra galera. Gostei dessa câmera, hein? Trocar. Câmera boa. Parece que eu tô hackeando os caras, tá ligado? Ah, tem acesso a boa toda. Quero voltar pro Animus, porra. O Animus não, pro mundo virtual.
Aqui é acesso 2 já. Já tem acesso aqui. Tá salvando o jogo, senão é sinal que eu tô fazendo certo. Climinha. Ninguém trabalha nessa papagaiada, né? Ninguém trabalha nessa sala de segurança, né? Entrevistando a menina. Eu chego ao fim da trilha. O Ash tá vindo. E eu sou um caçador. Que lugar é isso? Eita porra! Liberation, jogou já? Liberation, vocês Liberation. Multijogador. Caraca, aí tipo assim, os negócios do cenário são baseados na época, né? Porra, muito bem bolado, né, cara? Vou pôr um código aqui, ó. Mas até o Google esse lugar, mano. Não sei quem é, não. O Barba Negra tinha 50 anos, parece. Tá ligado? Ele, hoje é o dia da minha aposentadoria. Não tem acesso ao nível 2. Falou nada. Cookie. Olha os outros. Nossa, esse aqui é o meu, porra. Não, é meu não. O que é essa lembrança aqui? Não sei quem é. Não sei quem é. Mano, eu tô acessando todos os computadores. Ah, esse aqui não é aqui. Deve ser esse aqui, né? Não, essa também não. Como assim, então? Pode ser aqui, ó. Não, tudo bem. É mesmo, não é, cara. Ali no verde, ali, ó. Caraca, pode ser qualquer poção, né? Incendo, sequência de extração. Parece que eu tô roubando todas as informações do prédio, reparou? Será? Preste atenção. Tá, caramba. Quem quiser assistir, deixa na pausa aí e lê aí. Não vou ler, não. Quero adiantar a história. É isso mesmo, cara. Tô extraindo todas as informações, tá ligado? Tipo... Ah, já contou, já quero. É isso mesmo. Pude fazer no prédio. Jogo de informação. O que é essas histórias aí? Parece com as minhas, só que eu já completei mais que isso, tá ligado? Tipo, parece que são vários... Várias cobaias fazendo a mesma coisa, né? Quem desenvolve mais, entendeu? Aqui. Ó. Se eu chegar aqui nesse meio aqui, eu boto pra rodar aqui mesmo, tá ligado? Não. Aí, foi. Cagada. Cagada? Caralho, depois que tu entende o mecanismo. Cagada. Tem que ver tem um pior que é igual do GTA V, que tu vai assim pro lateral. Nossa, nojentão, filho, dá até raiva. Olha lá, ó. Tá roubando informação do Resident Evil 2, remake. Parece que ela vai mais lá, né? Ai, nunca vi esse jogo. Porra, documento. Tu já viu aquele filme que o... Ih, o maluco... Esse maluco é quem? Aí, tu viu aquele filme que os caras andavam com a perna pra trás? Eu acho que o nome do filme é Experiência, se não me engano. Dos alienígenas, já viu? Lembra essa parte aí, mané. Ó, de informações humanas, tá ligado? Não, a Experiência é outro filme. Tô confundindo. Eu já vim aqui já.
Ah, vou ter que roubar isso tudo mesmo, juro. Deixa eu ver se tem. É o bichão? Tem essa verde aí, ó. Vai mesmo. Aí, não, aí, ó. Ó, bota, aí, volta ali. Bota uma vez pra esquerda. Direita, aliás. Ai, perdão. Direita. Eu entendi já. Entendeu? Tem que chegar no pontinho pra isso. Eu quero parar na verde aí, ó. Então, na verde aí tem uns pontinhos que dá pra parar. Que é parado, tá ligado? Ali, ó. Ó, bota pra, calma aí, bota pra direita, pra baixo. Isso. Aí eu que sei. Aí se eu não tô aqui, né? Na moral, eu vou embora. Vou embora, galera. Agora o Marcos vai ficar perdido aí. Olha que eu, ó, nem joguei esse jogo. Se eu tivesse jogado. Deixa eu fazer um canal pra te retear. Por que, que você não joga esse joguinho? Não sabe como, mano. Vou preguiça. Pô, preguiça de jogar, você tá a bunda na cadeira de jogar? Ah, eu trabalho o dia todo com o computador. Pô, eu trabalho o dia todo, sabe o que eu trabalho? Com o quê? Vai lá no quintal ver o que eu fiz hoje. Não, três você peças, você churrasqueira que eu fiz hoje. Pra mim? Pintei no compressor. Não, pô, eu trabalho, pô. Parei às 6 horas, filho. Bicho, o dia todo com as coisas com o olho. Você fica no computador, mas aí eu fico queimando a cara na solda. Ah, mas eu fico mexendo assim, não, cara. Cada coisa que aparece lá pra ele funcionar. Minha última coisa que eu fazer é ligar com o cara. Hoje não tem. Primeira coisa que eu chego em casa, eu quero dar uma relaxadinha, dar uma jogadinha. Deixa eu ver aqui, essa já tá mais. Não vai rolar não, filho. Vai sim, deu bom. Caralho, de cara, mano. Não é difícil não, cara. Só tem que se ligar o ponto certo, né? Isso aí tá fácil. Tem que ver quando a paredinha, aquela paredinha móvel. Paredinha vai, móvel. Tá núcleo inválido, tô com sede. Nossos pesquisadores procuraram na vida de Altair Eblahed por um modelo biográfico positivo que possa servir para os pô, não botou um copo vazio pra mim, pô? Infelizmente, este assassino renegado não... Caraca, olha, Giovanni. Mano, isso aí é o 3, velho, olha aí! Alegremente desprezando alguns dos mais consolidados, tá falando do 3, mano! Com arrogância quase messiânica. Esse é o 2? Muitos pesquisadores sentiram que os argumentos articulados pelo rival de Altair, um homem conhecido como Abbas, foram mais claros e convincentes do que qualquer um que ouvimos de Altair. Recentemente solicitei que mais esforço fosse dedicado a localizar um dos descendentes de Abbas, se é que existe. É claro para nós que as transgressões de Altair foram as motivações primárias da dissolução final de sua ordem detestável no meio do século XIII. Portanto, nós recomendamos fortemente pular esta propriedade e escolher uma figura mais agradável e inspiradora. Lê esse nome, Altair. Caraca, aqui é o computador todo. Isso aqui é roubo de informação, pô. Aqui eu roubei todas as informações desse andar já, não já? Tem que estar tá verde a tela. Ó, vermelha já foi, Dan. Vermelha lá, Dan. Da vermelha. Caralho, a cadeira, maneira, né? Acho que daqui já foi, hein? Aqui foi 4 já, né? Outra sala então. Sala 1 já foi? Opa, um monitorzinho verde. Caralho, o bagulho é hack, parceiro.
Ah, não, velho. Nossa, se for aquela da... Nossa, essa é um nojo, mano. Eu te ensino como que é. Puta que pariu. Você nunca jogou galinha travessa na rua? Do Atari, né? Deus. É um nojo isso aqui, cara. Pô, mais fácil que tem. Fácil? Porra. Isso aqui chega a ser nojento, cara. Pô, já passou. Caralho, só passei, isso aí? Passei que eu sou bom, porra. Só isso. Ah, toma nessa feita. Quer tentar, pra tu ver? Que nojo. Pô, já joguei galinha travessa na rua no celular. Do Atari, não? Roubei a informação, mano. Quiser... Caraca, 10h32 mesmo, tá lascado, mano. Caraca, mano. Ué, fazer o quê? Ó, Tom, vai aí de uma vez pra tu ver. Não vai, cara. Vai aí, cara. Cara, vai demorar, Marco. Adianta logo sair. O pessoal quer ver logo que pega pra sair. Se fudendo logo no alto mar, né? Caraca, aí. Meu Deus. Pô, fácil pra caralho. Caralho, aí, começou. Calma, cara, tu nem é um bichão, não, filho. Eu sou bichão nessa Pera, porra. Cara. Não tenho paciência pra você aqui, não, mano. No meio é pra tu ficar tranquilo. Calma, aí já tem. Tô chato isso aqui, velho. Dou um toquinho só ele vai, mano. Não vou escutar essa porra, não. Procurar logo o computador. Olha a pistolinha, mano. Caralho, tem uma porra. Ah, não, não tem não. Eu tinha uma dessa. Videogame, mano. Porra! Não, relaxa. De novo. Saudade já. Aqui já foi tudo já, João. Caralho, esse telão aqui jogar, hein? Pegar um Super Mario, hein? A Nintendo tá tão com esses poderes também não, cara. Se tu falar em Super Mario, ela dá estraga não. Eu vi ali, já vindo ali? Exit. Cara, o prédio tá vazio pra caramba, mano. Tá todo mundo namorando? Animals. Ela esfera é mais fácil, né? Deixa eu ver, a verde. Tem que descer lá embaixo. Cadê a seta? Tá onde? Ah, tá aqui. Se eu for pra lá, você pega ali. Então tem que subir. Não. Bater lá. Eu preciso pegar uma que trave bem aqui. Tem nenhum que trava aí não, João. Ah, aqui, ó. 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 Aqui, ó. Eu preciso travar. Aqui vai bater, vai passar direto. Vai passar. Porra, mano. O bagulho mudou. Fácil, agora ficou difícil. Não é, mano. Opa, que delícia. Tinha que passar o túnel, né? Casa, né? Acesso concedido. Pô, mas esse maluco não era hacker, mano. Eu tive as habilidades aí. Será? Caralho! Primeira máquina pra tirar a informação do cérebro. Tá vendo? Tipo videogame, né, mano? Antigo, tá vendo? Caracos! Porra, antes... Eu, minha casa... casa do Bill Gates. Já foi. É, tem poucos funcionários pra caramba. Parece que eu tô roubando informação, ninguém vê, mano. Os caras tão ocupados demais olhando pra parede.
Pagaram pouco, né? Tipo, é, nossa, essa da esfera aí tá... Tá ficando bom, hein? Tá ficando bom nisso, hein? Agora como? Tem um pilão. Porra, um pouco invadido. Tô botando todas as informações, tá ligado? Porra, não é possível que ninguém tá vendo isso, mano. Já foi aqui já. Já foi aqui. Isso aqui já foi? Não. Ah, é só tu botar pra direita, cara. Caraca. Não é, cara. Eu tenho que correr lá. Pra baixo, bota pra baixo. Pra baixo uma vez só. Já pra foi. Baixo ela não vai, pra mano. Pra baixo uma vez só. Já foi, cara. Falei. Teimoso, cara. Tava certinho ali. Não tava, não, cara. Tava certinho. Aí, aqui entrou no ciclo vicioso que sai. Tá certinho o negócio aí. Aí, agora foi, pô. Acesso concedido, fiote. Download ultra rápido, Giovanni. Ai, caralho. Então as fotinhas maneiras, mano. Aí, na moral, os caras vão fazer um jogo desse aqui. Muita informação, né, cara? Não só bolar a história, mas bolar os desenhos, né? Pai, que isso aí, cara. Os caras têm acesso ao futuro. Eles vê, tipo assim, pega a história de alguém e sai. Mas é mais fácil contar o passado do que o futuro, mano. Que o futuro é incerto. O passado eu vejo já o futuro, foi bom. Repetir o passado, eu vejo vocês de vez. Caraca! Tava escutando muito. Jorge Decilo. Jorge Decilo. Isso aí é aquele cara que morreu de AIDS, não, mano? Sai, maluco. Por quê? Não pode falar AIDS, não? YouTube pega, tá? O que? AIDS? É, pra procurar. Falar AIDS, não? Ué, o cara não morreu de AIDS, seu otário? Ai, ai, só já vou fazer o I. Opa! Troféuzinho pro pai! Não fazia nada. Fazia nada? Não fazia nada. Caralho, resolveu um monte de dinheiro pra fazer nada? PS3 tá dando troféu pra qualquer um agora. Caralho, mano. Você tá de sacanagem, não? Pô, só não ganha troféu quem não quer, galera. Ai, como assim? Maluco, cheio de enigma. Eu vou finalizar aqui, que a história vai começar. Galera, eu vou finalizar aqui, porque vai começar a história aí, ó. Não vamos emendar um no outro.